10 TV, aqui com a nossa Penélope Charmosa do time Titãs. E aí, Lice, foi um jogão de bola, você jogou muito, jogou de igual para igual e você tem treinado muito? Treina muito por quê? Com seu irmão? Seu pai é bom de bola? Ou é perna de pau? Ah, é? E o seu irmão Dado, é bom de bola ou não? É? Vamos ver agora, né? No Sub-8, né? Valeu, tá de parabéns, tá? Falou, tchau, tchau. Tchau. Vai aqui.
Você subiu 8. Vai, Luquinha! Luquinha subiu 8, Você trouxe atestado médico? Thank you.
Ei, Gabriel, como é que foi o jogo? Não deu hoje, mas valeu pela diversão. Vocês estão de parabéns, tá? Tiveram muita disposição, muita garra. E quem sabe o próximo vocês ganham, né? Valeu? Falou? Então dá um like aí, dá um sininho aí pra gente. Aê, garoto! Aqui o Luquinha, artilheiro do jogo. Quantos gols você fez hoje aí, Luquinha? 4 gols? E você de ver, muita disposição, muita correria, tá? Você tá de parabéns. E aí, você vai ficar na torcida do Sub-10 agora? Ou você vai querer jogar pelo Sub-10 também? Vai querer jogar também? Ah, não, né? É muito pequeno ainda. Então, parabéns aí. Valeu. Só tocando bola.